E aí galerinha, começando mais aqui do Traffic Rider. Então, no vídeo anterior eu fui com aquela moto lá, filé, chavidade. Nesse vídeo aqui eu vou com essa bolinha aqui e vamos vendo o que vai dar, né galera? Se eu vou cair muito, se eu não vou, então vamos pro jogo. Eu vou deixar claro, né, por causa que à noite não dá pra ver nada, tá ligado? É muito ruim. Então vamos lá. Vou escolher aqui de dia essa pista aqui de neve. Vamos lá. Picar o pé. E fica aí com o jogo, galera. O painel dela é mó top, galera. Aí, ó. Vocês podem estar vendo. Por causa desses carros passando. Os caras me prenderam aqui, galera. Cara, não lembro. E galera, eu morri por causa que deu um lag. E o vídeo foi esse, galera. Quem gostar aí, compartilha com seus amigos.